Primeiro, existem vários treinos que você pode fazer, né? Vários treinos, vários desafios diferentes. Então você vai entrar no Enlab, vai usar pelo link, exclamação Enlab aí no chat, ou se você estiver vendo esse vídeo no YouTube, por exemplo, tá no link da descrição. Aí você vai destruir, vai construir treino de flick, rastreio, velocidade, precisão, conhecimento, vários treinos diferentes. Ele vai te dar pontuação pra cada treino e essa pontuação vai te dar um elo dentro do jogo. É muito legal isso. O treino que eu mais gosto de fazer é esse em Flicks Grid Shot Ultimate, que é esse treino que eu tava fazendo aqui na live agora. Aí você escolhe a arma, escolhe a skin, né, e joga. Eles em mim na fila, velho. Vazou a faca do passe? Vazou, mano. Vazou tudo já. Como é que vazou, galera? Sabe o que aconteceu? Vou explicar pra vocês. A Riot convidou uma galera pra testar o novo ato, a nova agente e o novo mapa. E essa galera do mundo inteiro, influenciadores aqui do Brasil, tiveram vários influenciadores. A Nicole foi convidada pra testar, o Bida foi convidado pra testar, várias pessoas. Então você podia entrar no servidor, ver todas as skins, ver tudo, ver jogar o mapa, ver a agente. E aí a Riot pegou e assinou com todo mundo o NDA, que é um acordo de você não poder falar nada até um dia X, tá ligado? Que era até o dia 9. A partir do dia 9, todo mundo podia falar e podia ter gravado e podia mostrar. Não é que vazou. É que, mano, a Riot convidou, fez todo mundo testar e fez todo mundo jogar, tá ligado com o negócio? Caramite é no passe, Caramite é no passe. É a última coisa do passe. Opa. Não, eu já tava triste já, mano. Nossa, ah, Lionel Messi, Robert. Nossa, velho. Nossa. Ô, Nan, vai de jet? Não, vai de reina. A reina do Nanzinho é forte. A reina do Nanzinho é forte, velho. Que isso. Ô, oh, sua reina é forte, Nanzinho. Que isso. Que reina, filho. Nossa, e uma Raze faltou nesse mapa, nesse jogo aqui, hein, mano. Faltou, velho. Revelando a área. Ah, tomei HS, eu não quero mais jogar, velho. Eu tomei HS também, velho. Nossa, tem uma Viper, velho. Cima tem. Céu. Ah, entrei na bala. Céu ainda, velho. Céu ainda. Inimigo abatido. Vindo base, Céu. Tovado. Um jogador vivo. Ô, essa Jet deu HS em mim e em você, Tisha. Ela é boa, mano. Acabou com nós. Inimigo morto. Valeu, valeu. Fez flash pra avançar. Peguei o Operator aqui. Pegou B também. B clear. Vai ter um avançado pra A, velho. Deixa, eu preciso que você olhe janela depois. Ah, eu olho, olho. Confia. Acharam destruído. A C, avançaram meu fio C. Não, olha a janela pra mim. Olha voltou, a janela voltou, pra mim, voltou. Manito. C voltou. Recuperou o fio na double door. Menos 80. Ai, meu Deus do céu, velho. Dois vídeos da. Sem carga. Como é que a gente perdeu isso, velho? Como que perdemos esse round, velho? É, o cara não tá comunicando, mano. Eu vou abrir na mira aqui. Tô marcando avanço na A aqui, velho. Na C, velho. Tô entrando, jet aqui tô na entrando C, por anzinho. Avançou. 40 dentro da B. Ah, vai perder, ele está na A, deve ter rushado. Pera aí, Tisha. Adversário eliminado. Vários. Mais um. Chega. Vai o TAC. Restam 30 segundos. No back agora, um. Girar, Tisha, girar. Não consigo, velho. Não consegue? Como assim? Se eu passar pela B, eu morro. Tô girando. Último jogador vivo. Ninguém aí, mano. Ninguém aí. Sei exatamente onde você está. Estou sem cargas. Menos. Caralho. Tinha 20 segundos mal, velho. Não, tá safe, é porque tinha um cara marcando B, não conseguia passar. Não tinha, na real, velho. Tinha ninguém marcando B. Tá. Não. Eu sou o caçador! Boca base, mano. Boquei base errado, mano. Volta. Abre mão no meio. Onde foi? Onde? Flechou meio. Acharam destruído. Ó, costas. Avançou A. Nossa base. Boca da janela. Correu. O cara matou dois lives, pô. Na B. Pera. Tô contigo. Vem short. Pera aí que eu vou smocar pra você aí, mano. Sombras viajando. Já checou, mano. Um C e um B, mano. C e um B. A gente tá de operator aqui. Bomba. Sim. Tô um pouco atrás de você. Fantástico. Pera. Restam 30 segundos. Planta aí, mano. Planta aí. Plantei a Spike. Céu. Cobertura, caminho. A gente tá céu. Ó.
base, um. Resta um inimigo. Base. Tirei a cara. Nice. Bora, mano. Não existe fuga! Cuidado, meu Deus, mano. Ué? Nada pessoal. Jaula ativada. Voltei, tá? Fingi que passei janela e voltei. Pera, mano, pera. Volta. Voltado, tô voltado. Tô voltar pra B, Tisha, eu acho, velho. Tá pra double dois. Ele vai passar, Tisha. Acompanha outro aí. Um jogador vivo. Enterrei. Estou sem. Ai, eu tá. Esquece. Eu fui jogar skill, velho. Só que eu não tinha. Ativando o drone. Jaula ativada. Não, poxa. Deixa o Spaka jogar, para o round. Não tem como eu jogar, tem dois pra C já, mano. Oranzinho. Venha. Tá, tô indo short. Onde estão escondidos? Plantei a Spike. Jaula ativada. Céu. Chega. Tirei tudo, mano. Eu acho que eu tô fotos. Entrou. Dois CT. Ajuda a gente. Boa. Vários aqui, spot aqui. Vai ser aqui, spa, mano. Cara, eu não acho que não é. Não acho que é aí não, velho. Acho que é C. Já acharam destruído. Despachei. Tá bom. Os dois. Só vi um no bomb. Só. Resta um inimigo. Tem smoke, TP, bunker, tem tudo. É, plantando no ar. O mestre tá pelas costas, ele tá lá. Eu vou smocar pra você, mano. Vou smocar suas costas aí, velho. Pro cara não achar que você tá aí. Short. Embaixo do bomb, nada embaixo do bomb. Último jogador. Base, mano, base. Ah, olha esse nerd do caralho, velho. Pelo amor de Deus. Atira, papai. C, tem. Entrou bem. Ô, Nanzinho. C, Manitos. C? Sim, dois. Me viu, é seu, Manito. Pega. Dois. Entrou. Tem um cara A, pera. Tem um cara A, quase de vocês lá, velho. Segura, Tisha. Tá na A. Certo, costas, mano. Tava costas A, mano. Econômico. Ai, caralho. Let's go, velho. Gente, smokei a boca da C. Tá, tem gente aqui. Não acho que existe fuga! Jaula ativada. Tá, vou dar o clima aí com você. Já, ver. Tá tudo longo cedo, mano. Quatro balas, eu tô morto. Não tá não. Jaula ativada. Ai, tem um base TR. Voltou tudo, vai ser A. Eles vão salvar essas armas, eu tô achando, velho. C, double doors, plantando. Resta um inimigo. Plantando. Spike plantada. Boa. Ah. Passa a garagem. Jaula ativada. Se foi. Tô. Pode virar. Vai ser, Tisha. Passou janela, gente. Bombe. Ah, é você, caralho. Sou eu, cara. Denison. Adversário eliminado. Tá na A? Não. Quer que eu ulto? Ulta. Vamos ganhar sound, mano. Quero um cadáver. Ué, não dá mais. Quero um cadáver. Onde estão escondidos? Tá na A, né? É, vou recuperar minhas coisas. Tá na. Spike plantada. Cara, você quer? Vem com ele. Não. Pera que eu vou flechar na boca aí já. Flechei a primeira. Tô com 10 de vida, tá, mano? Tá. Você vai na frente, Tisha. Espera. Deixa o Tisha. Vamos usar o Tisha. Tem parede aqui. Vou correndo que nem um louco pegar info, velho. Só vai. Deixa eu ir. Eita, tomou 40. Smokeou pra passar aqui. Double doors. Olha, mano. Boa, Messi. Double doors. Janela tem. Se vai perder, eles podem entrar, velho. Morreu. Resta um inimigo. Três almas. Isso, Nanzinho. Double doors tomou 120. Puta de vida, esse cara não ganha nem fudendo ele ganha. Olha o DD. Ai, que delícia. Vitória dos defensores. É isso, vitória, velho.